Fala aí, meus amigos investidores de Gala Games, Metaversus, Play to Earn Jogos, que está trazendo para vocês mais um vídeo da Galera Romário nessa manhã de domingo maravilhosa. Gala com valor de mercado de 404 milhões de dólares, 522 milhões de volume nas últimas 24 horas, chegando aos 5 centavos 800, pessoal, uma alta de 2,5% e pode continuar subindo. Olha que coisa maravilhosa! A Gala Games tem alvos lá nos 7 centavos, entre os 7 e 8 centavos. Vamos ver se isso vai se concretizar para os próximos dias. Estamos tendo aí fortes altas depois que a Gala Games comprou a plataforma de jogos com 20 milhões de usuários e vem se desenvolvendo como o metaverso e uma das maiores empresas de tecnologia e jogos do mundo de criptomoedas. Ela vem subindo bastante aí, despertando o interesse de todos os investidores. Gala Games aí subindo bastante, eu vou começar pelo semanal para a gente trocar aquela ideia maravilhosa. Semanal aí está subindo, rompeu a semana anterior, tá? Nós estamos com um semanal de forte alta, meus amigos. Isso mesmo. Eu falei para vocês que esse candle aqui na semana passada ia ser um doji de prep, tá? Para pegar vendedores desprevenidos que tentaram vender nessas regiões. Estouramos essa região e aí ele deixou um alvo de Fibonacci a curto prazo. Isso mesmo, para quem gosta de operar a curto prazo, ele deixou um alvo de Fibonacci aqui que leva o preço pelo semanal desse trap aqui lá para os 6 centavos 890, aí dando mais um altinho de quantos por cento? Quantos por cento a gente tem de alvo aí desse start aqui para alta? Nós temos de alvo aí mais ou menos 22% de alta ainda de alvo. Espero que a gente tenha bastante força compradora. Essa semana vai fechar bem positiva. A próxima semana vai abrir dando grandes oportunidades de alta para buscar os 7 centavos 200. Depois, posteriormente, os 8 centavos 875. O que geraria mais altas ainda para quem está atrasado, quem comprou atrasado, de mais ou menos 57%. Caso ele vá testar essas resistências. Quando você olha para os indicadores do semanal, MACD continua subindo. RSI tem espaço para subir, está na metade do caminho, perto dos 50%. E estocástico, RSI chega na sobrecompra no semanal. No diário, meus amigos, a gente está fazendo o quê? Bandeira e pivoteia. Bandeira e pivoteia. Indicadores estocásticos voltando a subir. RSI voltando a subir. MACD aumentando aí o histograma para ter força compradora. A gente tem aí no gráfico o mercado todo comprador, tá? O diário, médias móveis todas cruzadas para cima. O que que a gente vê aqui? Nada mais, nada menos do que uma grande bandeira de alta. Então, se temos uma bandeirinha de alta aqui, meus amigos, vamos esperar o quê? Explosão, se romper aí, ficar acima da bandeirinha de alta novamente. Vamos vir buscar os alvos de Fibonacci e até mesmo testar essa resistência dos 7 centavos a curto prazo. Os investidores que apostaram em Gala Games a curto prazo devem ficar felizes, porque ela já subiu aí basicamente do seu fundo até esse topo, até o momento do vídeo. Nós subimos 250% e tem espaço para subir mais 100% aí, se brincar. Se for os 8, a gente chega aos 440% de alta, se bater nos 8 centavos, 800. Mercado de alta, Bitcoin subindo para os 23.400 dólares. Possivelmente vamos ter uma semana do mercado americano de alta. Então fiquem atentos para as grandes altas da Gala Games essa semana, meus amigos. Aproveitem essas valorizações para realizar seus lucros e fazer recompras. Veja, quem pegou aqui as resistências e vendeu uma boa parte e recomprou, teve de lucro na recompra. Quem conseguiu vender na última resistência e comprar, teve mais 17% de lucro. Então aproveitem essas altas para fazerem lucros na recompra para quem é buy hold, tá? Essa foi minha análise da Gala Games.
Se você gostou, aproveita, deixa um like, seja inscrito do canal e lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês e fui, até a próxima.